had a lot of shining moments inside this octagon. None bigger than this one. You lit this arena up. Congratulations, my man. Aqui com o vencedor, Thiago Santos. Já teve alguns bons momentos nesse octagon, mas nenhum tanto quanto esse. Ah, tô muito feliz, né, cara? Eu vim de um trampo muito longo, me dediquei muito, treinei pra caramba, abdiquei de ficar longe da minha família, da minha mãe, meu filho, de todo mundo. Então, assim, é muito complicado pra mim, então eu tenho que fazer valer a pena tudo isso, né? Então, o mínimo que eu posso fazer é chegar aqui e dar meu máximo. I worked very hard, trained very hard, spent a lot of time away from my family, from everybody, and I'm very, very happy with the result now. That's what I worked for. I'd imagine you are. The fight lasted just 29 seconds. We're going to take a look at the replay, if you'd be so kind as to talk us through the finish of the fight. Agora vamos olhar o replay e você explica o que aconteceu. Então, eu senti um momento ali da luta, né? Eu dei um chute na costela dele, que é o que eu costumo fazer, e eu vi que ele se preocupou muito com a costela. Ele abaixou a guarda no primeiro chute. Então, eu falei, eu vou jogar outro ali, só que eu vou jogar na cabeça. Então, deu certo aí, foi isso. I tried to kick him in the liver. I saw that he dropped his guard a little bit, so I knew that if I tried again, he was going to leave it open, and I kicked him in the head, and it worked. Eu queria falar aqui para, primeiramente para todos os brasileiros, eu poderia chegar aqui e falar fora fulano, fora brotando do governo. Ei, chega disso, galera. Vamos batalhar, vamos correr atrás. A gente tem saúde, meu irmão. Deus te deu saúde. Corre atrás dos teus objetivos, dos seus sonhos, que você pode conseguir. E alô, galera da Cidade de Deus, que bota a televisão na rua aí, faz churrasco pra me assistir. É pra vocês. Uhul! You know, I could come here and talk with all the Brazilians talking about the government. But I say, let's all put up our shirts and work hard and we can get there. And I'd like to send a big hug to everybody from the Cidade de Deus, my community. They'll be talking about this one for quite some time. Enjoy it. Eu amo também ficar aqui na Flórida. Eu passo quase metade do ano aqui treinando. Então eu amo estar aqui. Obrigado a todo esse público. Thank you very much. There he is, ladies and gentlemen, Thiago Marreta Santos.